bom dia, um abraço meu povo. Baianinho de Juazeiro por cá, viu? Iniciando mais um vídeo pro canal, dizer a vocês toda a honra e toda a glória seja dada sempre a Deus, minha gente. Tá bom? Estamos aqui na BR-050, estado do Goiás, passando aqui nas províncias de Catalão. Lindo e belo Catalão no Goiás aí, viu? É a BR-050, né? Liga aí São Paulo a Brasília, né? Como eu falei em outro vídeo, as BR começa com zero aí, ou tá indo ou tá vindo pra Brasília. No caso aqui, estamos aí sentido Brasília, né? Na BR-050. BR-050. Mais obras de melhoria aí na entrada da cidade. Deve estar duplicando aí, né? Vamos aí passar pro Catalão, viu, minha gente? Catalão. É, no vídeo passado eu falei a vocês aí das rotas, das alternativas pra ir pra o Nordeste, né? De São Paulo pro Nordeste. Eu falei ali pela Rio Bahia e pela Fernão Dias. E acabei esquecendo de falar aqui também, né? Pela 050, né? Quem tá mais aí pro interior de São Paulo, Campinas, por exemplo, tem meu tio que mora lá em Boituva, meu primo Genival, né? E às vezes eles vêm pro Nordeste de carro pequeno, né? E acho que ele veio por aqui, vou até falar com ele depois, mas se eu não tô enganado, ele veio por aqui, porque ele mora ali no interior de São Paulo, em Boituva. E por aqui se torna uma alternativa boa também, né? Vem ali, passa Campinas, vem embora. Ribeirão Preto, aí entra em Minas, Uberaba, Uberlândia. Aí pega aqui sentido Catalão, né? Catalão, Cristalina. Passa ali pelo Distrito Federal. Não precisa passar por dentro de Brasília, né? Dá pra ir por fora ali, Cristalina. Vai sair lá em Formosa. Formosa, pronto, pegou a 020, pega a 020, vai até em Barreiras, né? Luiz Eduardo Magalhães, Barreira. Ali dá pra ir pela 242, né? 242 até em Botirama. Dependendo da região que você vai, dá pra você pegar ali. Dá pra pegar sentido Morro do Chapéu, Irecê, né? Vai sair ali em Capim Grosso. Dali pega pra Juazeiro e se distribui ali pro Nordeste, né? Então eu acabei esquecendo dessa rota, que pode ser uma alternativa também, né? Pra quem tá aí mais pro interior de São Paulo, é uma rota boa. E pra qualquer um que queira fazer também, né? Vindo de São Paulo, né? Pega aí a 050, né? Como eu falei, é uma alternativa boa também. Eu gosto de andar por aqui também, né? Só que depende muito da região que você vai, né? Geralmente o pessoal vai ali pela Fernão Dias, né? E eu, no caso, eu vai depender da de onde eu tô indo, né? Por exemplo, eu carreguei agora em Paulínia pra Teresina, né? Aí se eu fosse ali pela Fernão Dias, aumenta muito, né, na viagem, né? Pela Fernão Dias pra sair Montes Claros, pegar Rio Bahia, Feira de Santana, e aumenta muito, né? Então a alternativa melhor pra empresa é essa daqui, né? Vindo aqui pelo São Paulo, Triângulo Mineiro, né? Formosa. Passar ali pelo DF. Queria fazer um vídeo ali no DF, mas as rodovias lá é muito trepidação, muito buraco, né? Se tivesse aí minha esposa, ela poderia nem gravar de cima, né? Mas pra me colocar no suporte aí não vai dar certo não, porque é trepidação. Queria mostrar pra vocês como é que pode, né? No Distrito Federal, né? Que era pra dar exemplo de rodovia. É bagunçada, né? Buraqueira, trepidação. Eu não
a vida daquele jeito. Não é todas, né? Diga assim, mas tem, né? Era pra ser toda filezinha, né? Pela dimensão que é, né? É um distrito, né? E é o Distrito Federal, capital do... onde está localizada a capital, né? Então tinha que ser todo ele, penso eu, né? Tinha que ser todo chique e belo, né? Mas... vou ver se dá pra mostrar um pedacinho pra vocês lá. Tem um trecho lá que a gente tem que andar 20 por hora, viu? Eu acho que é assim, né? Que tem que dar o exemplo, né? Mas fazer o quê? E aí se estende por todas as partes, né? A bagunça. Eu acho que eles pensam, ah, se os outros não fazem, eu também não vou fazer. Da situação, mas de nada não, jovem. Se der, é pouca coisa. A gente já não deveria mais se acostuma com a situação, né? O certo não era, né? Mas vai fazer o quê? Todo mundo falasse por uma voz só, era bom. Mas não adianta meia dúzia se levantar. Que só vai, não vai resolver nada e só vai se lenhar, se ferrar. Essa é a verdade que a gente vive no nosso Brasil. Todo mundo vê os erros, mas se fosse todos por uma voz só, beleza, mas infelizmente não é. Os que se levantam, a meia dúzia que se levanta acaba levando a pior. Não é verdade? Então, infelizmente a gente vai indo aí, né? Aí possa ser que tenha alguém que comente, ah, mas a gente tem que fazer, não sei o quê, e a gente não pode. Sim, mas vai fazer o quê? Como eu falei, se todo mundo falasse por uma voz só, beleza, mas não é. Ah, mas eu não aceito que isso, que aquilo, beleza, mano. Eu também não aceito não, mas eu não posso fazer nada, eu vou fazer o quê? Né? Que é crítica a situação, é, mas Deus proverá, né? A gente tem que se apegar com Deus. Essa é a verdade. Esse é o único caminho, é se apegar com Deus. Pedir a Ele proteção, que abençoe, que livre e proteja todo mal, porque outra opção no momento aqui. E outra, é a opção melhor que eu tenho para passar para vocês, é essa, né? Tem uma opção melhor que essa? Se apegar com Deus. E com Deus tudo dá certo, né? Eu acho isso aqui, ó. A pista caída ali foi desviar, teve que desviar para contramão. Quando tá em cima, eu vou jogar no acostamento. Tá bom, meu povo? Catalão já não aguentou, já chorou no retrovisor. E vamos arrochando o nó aqui. Embigado e direcionado para o Teresina. Teresina, Piauí. Capital dos 40 graus. Apesar que, ultimamente, o Brasil todo tem sido 40 graus, né, velho? Não só mais Teresina. Todo o país esquentando. Ali pro sul que tá chovendo, né? Tava aliviou mais a situação, mas agora vamos voltando aqui pro nosso lindo e belo Nordeste. E já se preparando pro calorzão. Complicado até de se rodar durante o dia, viu, minha gente, em altas temperaturas. Não só de caminhão, mas também de carro pequeno, viu? Lady Express. Conheci o motorista dessa empresa aí. E era um DAF também, assim, viu? Lá em Aquiraz, Ceará. Eles é ali de Itabuna, se não me engano, essa empresa. Conheci o Tubarão, eu acho que ele não tinha buzinado.
complicado aí de se trafegar nesse solzão, viu? Em alta temperatura. O asfalto fica muito, né? Se dá 43, 45 graus ambiente, o asfalto tá o dobro, né? Ou mais. O asfalto vai chegar aí quase 100 graus, né? Se não chegar. Aí imagina aí se tem pneu que aguenta. Não é meu, né? Esse é o pensamento de muitos. E alguém possa pensar, né? Ah, porque o pneu não é seu, o carro não é seu, você tá preocupado com o quê? Preocupado com a ferramenta que eu trabalho, né? Se eu começar a bagunçar não digo. Tem que começar, né? Dar prejuízo, fazer coisa. Eu vou fazer um erro, eu vou errar sabendo que eu tô errando. Né? Aí eu sei muito. Isso é muito sacana, né, velho? Eu sei muito sacana. Então, não tô dizendo que tem que parar. Ah, o sol dá quente demais, eu vou parar. Não, eu rodo, eu faço assim, né? Eu rodo ali. Mas, primeira oportunidade eu paro, já olho os pneus, como é que tá. Se possível, dou uma paradinha, vou indo, paro, vai, para. Né? Das horas mais frias pra rodar, porque nesse solzão aí é complicado, viu? Complicado. Dá uma rodada, para, olha os pneus, para numa sombra, está esfriada. Até mesmo o carro também, né? Trabalho num carro aqui que não é velho, graças a Deus. Carro 2022. Mas até carro novo esquenta, viu? Esquenta do mesmo jeito. E não cuidar, achar que é novo, não esquenta, não dá problema, fica na estrada, viu? A gente vê vários caminhões novos aí, né, parados, né? Não é só coritaca, né? Não é só coritaca, tem que cuidar da ferramenta, tem que olhar como é que tá a situação para não dar QRM, né? A mata não ficar escura. E não a mata fica escura. Então eu procuro, mesmo não sendo meu, procuro zelar, cuidar como se fosse, né? Além do que eu ganho pão e onde eu tô no dia a dia, né? Então tem que zelar, né? Cristalina. Daqui a pouco nós passamos cristalina em nome de Jesus. Mãe, cortando o Lindo e Belo Goiás, minha gente. Estado grande também aí em território. Um estado bacana, de povo acolhedor, gente boa. A culinária é top também. Não é caro. Que você almoça sentadinho na mesa, sossegado aí com 20 conto. Né? Depende de onde você vai também. Tem lugar que é caro, mas a maioria, né, para quem procura economia, tem muito lugar aí de que você almoça até por 18, 20 reais, você come sentado na mesa, né? Digo isso porque tem lugares para ir em São Paulo, Paraná, Santa Catarina, Rio Grande do Sul, para frente aí, né? Esses é os que eu acho mais caro, né? São Paulo, Paraná, Santa Catarina e Rio Grande do Sul. Essa região ali eu acho o custo da estrada muito alto. E o pior que né, não é sempre que tá chovendo, né? Mas a maioria das vezes tá chovendo, tá fazendo frio, né? Das vezes que eu morava lá, eu via isso. E depois quando eu vim voltei pra Bahia, às vezes eu vou lá pro sul, sempre tá chovendo, velho. Aí o que acontece? Chovendo, não dá pra abrir a gaveta, não dá pra abrir a caixa cozinha, que a gente se obriga. Aí você tem que pagar 25 conto na marmita. Quanto eu acho de 25, viu? 25 reais. Né? Eu geralmente eu sempre procuro fazer a minha borracharia, né? Pra mim não abrir minha borrachariazinha só se estiver chovendo. Ou muito frio. Né? Que o frio, rapaz, ia tava lá no sul, não dava coragem de abrir, não. Mas eu ainda abri, fazer um café, ainda fiz almoço. Mas enfim,
É caro para ali o custo da estrada, mas já para cá, em Goiás, né? Uma parte ali de Minas também, o norte de Minas, o sul também ali já é mais caro um pouquinho, chega na Fernão Dias, Belo Horizonte para frente. Tem uns postos ali que já tem uma acessível ainda para o caminhoneiro, né? Aí eu pego o norte de Minas, o Goiás, Bahia, o Nordeste inteiro e norte, aí é sossegado, né? Mas mesmo assim, eu ainda faço meu bem bolado, né? Inclusive, vou já parar ali e fazer um... Já me deu até fome falando agora. Vou fazer um baiãozinho de dois ali. Tem uma costela aqui, não sei se vai dar tempo pra fazer ela, mas se não der tempo à noite eu faço. Tem uma mistura aí. Vou fazer um baiãozinho de dois, que é mais rápido, na panela de pressão. Tem feijão cozinhado, é só colocar o arroz e tchau. Eu peço a água da casa, né? Não adianta eu querer ser o que eu não sou, né? Tem que ser o que é. Não é verdade? Não adianta. Porque tem gente que é assim. Atenção, desligar buzzer. Não aceita a sua condição social, né? É a pior coisa do mundo. A gente não aceitar o que é. E querer ser o que não é. Isso daí pra mim é feio e triste pra pessoa. Eu fico olhando assim, fica. Ai, deixa pra lá, meu povo, eu tô falando a besteira. Vambora. Vambora que Teresina tá longe. Tá bom, meu povo? Vamos ficando por aqui. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa aí seu like, deixa seu comentário pra ajudar a gente aí. Compartilha aí com os amigos. Tá bom? Deus abençoe cada um de vocês aí grandemente, minha gente. Muita saúde e muita paz, viu? Tamo junto e até a próxima, se Deus quiser. Tchau, meu povo! Saída 265 de Divinópolis. Gostar de Nópolis, é Cristianópolis, Simolândia.